Jornal Tribuna Mineira. Os protestos continuam aqui no município de Coração de Jesus. O povo quer o Fantástico aqui novamente para mostrar as irregularidades. Um município que não tem a maioria da Câmara como oposição não pode crescer. É o povo que pede. Jornal Tribuna Mineira, Coração de Jesus, jornalista Levi Lafetar.